Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Notícias Diversas. Vamos falar aí de Thaís Reis. Ela que chegou em casa e se deparou com uma grande surpresa. Vamos acompanhar aí o vídeo. Me deparo com uma surpresa dessa dos meus fãs. Ai, meu Deus do céu, olha aqui, gente. Deixa eu abrir. Olha isso. Meu Deus, que belezinha. Olha, Blessed Mimos mandou pra mim. Olha as plaquinhas. Gente, agora que eu tô entendendo. Olha que rosa linda. Aqui são todas as festas da fazenda, ó. A gente tudo arrumado nas festas, todas as festas. E aqui dentro é o mamão com requeijão, que eu mais comia lá na fazenda. Pipoca, abacate. Gente, vocês são muito criativos. Eu não tinha essa foto em quadrinhos, agora eu tenho. Chocada. Mais um aqui pra minha geleira. Vou deixar aqui, ó. Ó, muito como era lá, fotinha. Assim. Esse daqui vai para minha plaquinhas de, ou para minha parede de plaquinhas. E aqui a gente tem foto também. Olha isso, essa foto lindíssima aqui foi desse final de semana. Essa foto aqui, nossa, eu amei muito, gente. Quanta coisa. E esses salmos aqui, ó, gente, é o que eu levo para minha vida, sempre, sempre, sempre. Ai, gente, é cada coisa linda que eu recebo. Olha essas mensagens. Olha isso. Gente do céu, ainda ganhei esse aqui, ó, calma. Ó, vou colocar no escuro. Olha o tamanho dessa rosa. Vou ligar aqui embaixo, ó. Ó, meu Deus, meus fãs, vocês são tão lindos. Vocês que me inspiram, vocês falam tanto em inspiração. É isso que dá força, que dá gás. Acho que isso aqui também acende, né? Eita! Ela que recebeu aí muitas coisas, e uma delas foi lembranças da Fazenda 12. Ela adorou fotos das festas que aconteciam lá, muitas coisas, os fãs com muito carinho com ela, e ela agradece esse carinho dos fãs. Thaís ficou muito feliz. E vocês, gostaram dos presentes que a Thaís recebeu? Deixa aí nos comentários. Eu quero pedir a você que ainda não é inscrito aqui no canal Notícias Diversas, se inscreva, deixe seu like e ative o sininho para toda vez que eu postar vídeos novos vocês estarem recebendo. Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo.